Bom, pessoal, vou fazer um vídeo aí para vocês. A máquina não está centrifugando, ela não gira o tambor, né? Aí quando eu abri, está quebrado aqui, ó. Isso aqui é o break. O outro lado também está quebrado, sendo que isso aqui é um apartamento de temporada. Eu vou ter que fazer uma adaptação aqui, deixar funcionando para que troque essa peça só a próxima semana, quando sair o inquilino. Eu vou dar seguimento aqui. Aqui nesse outro lado eu já fiz aqui com a braçadeira. Tá beleza, tá bem preso, já testei, tá funcionando. Agora eu vou fazer nesse outro lado para que deixe funcionando aí temporariamente. Depois eu troco essa peça aqui. Bom, pessoal, para vocês verem aí, a máquina está centrifugando normalmente. Aquela peça realmente, ela quebrada, ela não puxa o cabo de aço, por isso que ela não centrifuga, porque ela fica travada. Aí gira só o miolo, mas não gira o tambor. Se vocês pegarem esse defeito aí, vai ajudar vocês aí a estar resolvendo esse problema com menos dificuldades.